Olá, amigos. Aqui é aquele cara continuando a nossa série Let's Play do Sandland aqui no PlayStation 5. E apesar de ser Sandland, agora estamos em Forestland, a terra da floresta aqui. Tem link na descrição para todas as partes anteriores da série também para você ler o meu review do jogo lá no site do Flow Games, o flowgames.gg. Então vambora. Pegar uma motinha, né? Já que saímos das areias, mas a gente ainda tem tudo que a gente construiu aqui no bolso. Agora, o que não muda é que não é mais um deserto literal de areia e tal, mas ainda é um mundo aberto, bem sem nada, né? ラオドの投資部殿から話は聞いた。今ロゼッタの戦車隊に石膏を放って、お嬢の居場所を探らせておる。どこへ連れて行かれたか分かれば、総力を挙げて取り返しに行くさ。 Vamos registrar essa aguinha aí, ó. あたりに気が少し手強そうだな。ほった。軍の練度が高く、野生の生き物も強そうだ。これまときに、あなたは何者かね。宝物ではないと見受けするが。何の側近でありながら、敬愛する王の危機を救えず、甘えたい盛りの幼い王女を連れて逃げることしかできなかった。 Acabou de sair de ruínas e caverna para chegar em mais caverna? Não, aqui parece que vai ser linear e tranquila. Podia até dar de veículo de novo, acho. Ah, vambora. クーデターなど思いつきではできまい。周到な計画が練られていたはずだが、兆候には。ブレッドはクーデターを起こしてまで何を成し遂げようとしている。 案は国を大きくするためだと言っていたが、それだけとは。それは俺たちも聞かせてもらいたいな。スイマーズ、なぜお前たちがここに。手は貸さないって言ってなかったっけ。二度と会うことはないとカッコつけても言いましたな。うるさい。 昔の仲間に頼まれたら断るんだろうが。なんだじいさん、こいつらのコソ泥仲間だったのか。気高い反乱軍の同志だ。では、あなたとはサンドランドで。そういうことだ、芝将軍。ははっ、かつての強敵が今は味方とは。 なんとも頼もしい話だな。あくまで俺たちはランゴと組んだだけだからな。パパ、顔が赤いよ。余計なことを言うな。それよりブレッドの狙いを教えろ。あやつの目的はこの世界に残る5つのアクアニウムを集めて 空中要塞ガラムを復活させることだ。空中要塞？かつて
ピッチ人の母艦としてフラットランドに降り立った宇宙船を戦争のために改造した世界最大級の空飛ぶ戦艦と言われておる。その実態は不明だが、一説では世界の中心として栄華を極めたフラットランドを三日三晩で海に沈めたとてつもない兵器という話もある。それってゼウの巨大戦艦よりすごいのか？比べ物にならんだろうな。何せこっちはアクアニウム5つだ。そんなものが復活したらどうなってしまうんじゃ？ブレッドが世界を意のままにする力を手に入れることになろうな。冗談じゃないぞ。誰かの言いなりなんて真っ昼だ。そう、だからこそ我々は。ランゴさん、話の途中ですまぬ。用ができてしまった。少し時間がかかりそうだから、その間に体を休めてはどうかな。そうさせてもらおう。泳ぎ同士で疲れてたところだ。私たちはキャンプを見て回るか。できるだけ情報を集めておきたい。わかった。Uma cidadezinha principal nova aí pra gente. Olha. Gosto sempre de deixar de manhã. Isso é trauma do Dragon's Dogma. Esse camarada aí. Ah, vende o. Obrigado. Que não dá pra pegar. Ah, porque ele precisa do. De outros materiais ali, tá? Esse aqui. O vendedor. Ah, vamos pegar uns kitzinhos de reparo, porque. No... Em alguns outros chefes teve. Foi necessário, né? Nossa, imagina morar num lugar com a plataforma fininha assim. Pra se deslocar no dia a dia. Mas tá aí. Só que ó. O Orcoto. Oh, Xuxou na Taido Jana. Hoje no Idai Saga Wakataka. Cantiga e Sunjane! ランゴさんに言われて謝っただけだ。謝るのか喧嘩売るのかどっちだよ。謝る。ならばこの話はここまでにしよう。ところで空中要塞ガラムのことを何か知っているかね。俺は新人で下っ端だから大したことは知らねえ。ウドさんは50年前に世界が滅びかけた大戦争の再現になるとか言ってたな。俺にはピンとこねえけど、ウドさんが言うならそうなんだろうよ。30年前の悲劇どころか、50年前の悪夢の再来とは。Tesourinho. Ai. Ah, saki no Mamono-san. Boku no koto wa oboeteru? Saa, ningen no kao tte imaichi oboe nikui nda yo na. Mamono ni totte ningen no kao wa oboe nikui itto. Memo suru yō na koto ja nakaro. いやいや、知識は宝だよ。特に僕みたいな体が弱い人間には。
なんでひ弱なのにレジスタンスなんてやってるんだ。そりゃジャム国王を慕ってる国王派だからさ。ここにいるみんながそうだよ。好きだから命を懸けて救おうと。人間の考えることはよくわからんな。魔物は誰かのために命を懸けるのは理解できないと。その言い方はなんか違うぞ。わしだって大魔王様のためなら。俺のためには？そうですな。ヒゲくらいならかけますぞ。シーフってそういうとこあるよな。Agora é lá na... lá pro lado da entrada. Já falou com todo mundo. Bian-san, Lango-san, o que você fez? Você mudou o caete. O rei do Ibasu já entendeu. Quanto? Isso é um grande. Lango...聞いたな、王子。ランゴのところへ行こう。ああ。Tá, mas onde é que fica isso? Ah, é naquela escadinha ali, ó. E aí, gente, como vão? Cheguei.見つかったって。ロゼッタの戦車隊が北東のエンドミル基地に入った。レジスタンスはすぐにでもエンドミル基地に向けて立つ。力を貸してくれるなら基地まで来てほしい。Tá bom, acho que aí outro é meio longinho isso aí.Aqui do lado, desse aqui. Não, calma aí. Pro outro lado. Dá pra não cair. Apesar que tinha uma proteção do lado. Nunca se sabe.道は急カーブが多いぞ。メカに乗るならスピードは控えめに。落ちたらその時はその時じゃん。おー、だ、foi falar de cair, né? Quase foi. Ó, um tanque ali.Vamos dar o Aquila Slide ali, né? É Aquila Slide mesmo? O nome me deu um branco agora. Inspirado lá no anime, que você vai com a moto, aí você dá uma deslizada. Vamos ser Slide, ou ser Drift, ou... Enfim. Aquela imagem famosa pra caramba.奴らじゃな。よほどの長練を積んでいるのだろうか。国王軍は一部を除いてぬるま湯にどっぷりだったからな。Daqui a pouco te encontra um Ziwax aí no meio da floresta. Ele tá subindo aí, ficando cheio de árvore, né?Oh. Ah, não, mas calma aí, tá até tranquilo de ir pra lá. Sebe, sareta, mitido, iedo,
木々が飛び出し視界を遮ってしまうこともある。運転するなら慎重を期すことだ。まっすぐかっ飛ばすならサンドランドの方がいいな。Só que a estrada é mó bem preparada mesmo. Sandorando では見かけない生き物がちらほらおりますが、ここまで環境が変われば当然生態系も変わってくるさ。つまりこっちには俺たちと全然違う魔物がいるかもしれねえのか。それはどうでしょう。さあ、お、カステロンで。E o pessoal reunido pra cá. Olá! Estei curando, Shinji Teitazo, Belzebub Dono. Ponto de Kyonata. Monk Anno Kaya. Jokyoa. Sai Yakuda. Sui Imashimata. Bread Daishokun ga Endomir Kichi ni Hairimashita.アンの引き渡しのためと考えるべきだろう。10年行方知れずだった王女の発見、大将軍が出張ってくるのに十分な理由だな。引き渡されたらどうなるんじゃ。新たな王として担ぎ求心力とするか、吊るし上げて国王派への反感を煽るか、いずれにせよいいように利用されるだろう。分かってんなら早いとこ助けに行きましょうや。ブレッドが来たことで普段以上に警備が厳重になっている。正面から戦いを挑んでも勝ち目はない。こういう場合ラオ殿ならばどのように戦う。陽動と隠密に部隊を分けるだろう。陽動部隊で目を引きつけ、少数精鋭で潜入し暗を助ける。それがしも同じ考えだ。問題は誰を潜入部隊にするかだが、精鋭といえば我々スイマーズしかおらんだろう。お前らは水泳だろ。精鋭だったら俺で決まりだ。争っている時間はない。ここは判断を任せてもらおう。潜入部隊はラオ殿にお願いしたい。心得た。ざまあみろ。選ばれたのはお前じゃなくて島だろうが。同じことだろ。一刻が惜しい。早速作戦開始だ。ウド、ホウトウ、できるだけ大きな騒ぎを起こすぞ。了解。シュウ、今回だけは美味しいところを譲ってやる。私たちも行くぞ。Tem alguns inimigos ali, mas acho que a gente consegue passar batido. Como não precisa ser uma infiltração sorrateira, acelera com tudo. E é isso. Só errei a porta, né? O restaurante do Gun é um cara de cara. よほどの朝練を積んでいるのだろう。国王軍は一部を除いて全体にどっぷりだった。3人でまとまって動くと敵の目につきやすくなる。3手に分かれよう。連絡は王子のテレパシーに任せる。オーケー。いきなりわーとか言って脅かすのはなしですぞ。わかってるっつーの。Mais uma basezinha aí pra... Nanda? Ah, era pra ser sorrateiro, sim. Ah, chatice, eu odeio quando é missão sorrateira. Kichi no
かで暴れるのはやめておいた方がいいよな。ah, eu tentei apertar o susto, mas aí uma vez que ele já viu ali, já era. もっとこっそり進まねえと。Ah, ele viu. Não sei muito bem qual é o limite da... da visão ali. Vai ter que esperar aquele ali, ó. Vai virar não? Vai. Ah, é. Ele parou, achei que tava vendo pro outro lado. Ah, viu? Ele finge que vira. Depois sai. Sente andar normal, Ryobi? Não, tá. Subir ali, ó. Ah. Quem é que tá vendo? Ah. É, com o robô dá pra pular ali, né? Ah, passou aqui. Não sei se tem, tem um ali em cima, como é? Vou ter que assustar esse. Bom, menos uma sala. Ótimo.賢明な諸君ならば、もう気づいているだろう。新たな王に求められるのは、悪魔と戦い、打ち勝つ力だ。そして、幸運なことに我らは知っている。王を唆した悪魔を打ち、その力を証明した英雄がいることを。そう、 勇者 ムニエル 様、 その人である。 ムニエル、 あいつが ムニエル。 なのに 姉ちゃんが やられたってのか。 やっぱ 何かの間違いだな。 ああ、探すか。兵士諸君、熱い歓迎ありがとう。すごそうなメカがあるじゃん。よくわかった。乗りてえ。けどさすがに今は無理だな。ああ、でもオーブンでタコ寝ますだ。だ、インフィルトラーション。 É, tipo, dá pra pensar em meio por baixo aqui, ó. O problema é aquele ali. Será que ele não vira, não? Se não vira, a gente precisa ir pelo outro lado ali, ó. Ah, então mais ou menos perto ali ele. Ele ouve e vira. Tá. Ah, mas a ideia original que eu tive não era ruim não. A gente pode vir até lá. Isso, tá longe aí de todo mundo. Correu. Que esse aqui não tem jeito, ó.
marcando nenhum inimigo, então deve estar vazio agora. Os caras foram bons na infiltração ali, ó. さあ、急いで脱出しよう。待て。その前に司令室に行かせて。司令室？そんなところに行ってどうする？兵士たちが話してるのを聞いたの。そこに アクアニウムレーダーがあるって。なるほど。行ってみる価値はあるな。わしは反対じゃ。司令室なんて一番警備が厳重な場所だろう。ブレッドとムニエルが演説をしてる今なら大丈夫。 でしょ。少々楽観的だが間違ってはいない。だったら行こうぜ。ありがとう、ペルゼ。ここは警備が厚いな。集団で動くと見つかりそうだ。じゃあ一人ずつ行くか。そうしよう。 Nossa, mas aí de novo, mais stealth aqui. Se soubessem o quanto eu desgosto de segmento stealth. Dá pra correr aqui? Dá. É, não, um meio jeitinho, mas é. Pelo menos foi fácil essa. Assim, Tem mais infiltração ainda nas próximas salas, vamos ver. おそらく間違いなかろう。移動していく先にも大きな反応がある。あとはここだ。よし、アクアニウムの位置は分かった。脱出するぞ。 Tá bom, já tá lá tocando e tudo isso. Agora acabou a infiltração. ブレッド。何？伝説も多いな。こいつ。王子と互角じゃと。本当に人間か。そういう貴様は本当に悪魔。
だとしたら恐れるに足らんな。悪魔の王子をなめんな。ゼウとの戦いで本来の肉体を失っている。ブレッド大将軍、まずいな、逃げ場を失うぞ。毒ガスじゃ。おお、今だ、走れ。見ましたか、王子、わしの見事なトンチ。ああ、não vi, tava olhando a escada, né? いや、素晴らしい起点だった。おじいちゃんがおしゃれさんで助かったわ。さっきのでかいおっさん、心が。ああ、não deixa pular, tá. Ah, vai ter um buraco no meio do caminho também. いい感じだな。ほい。はっ。魔物め。ほ。Agora sim.また湧いてきたぞ。ラチが明かるな。王子、ここは任せる。あやつわしらをおとりにして一人で逃げるつもりですぞ。バーガ、いいからやるぞ。キャー、タイヨ、ウリャッ、ウリャッ。Melhor pegar os caras da bazuca ali primeiro, né?Vamos lá. Só que a meta é só fugir, né? Então. Parece que precisa lutar. Ah.Meio preso ali. Cadê o...? Deve ser aqui.操縦を変わろう。どうも操縦桿が重くてやりづらかったんだ。いいのか、やった。Pô, aceito. Vai ter então blindado de batalha. Pelo automático, mover, saltar e flutuar.
ataque corpo a corpo especial. Prepara a arma. Quando o medidor estiver vazio, você não consegue se defender durante certo período. Você pode levantar com R2, arremesso com L2. E com um container grande segurar também, para empurrar. Ok. É, ele é meio lentão mesmo. Mas ele estraçalha tanque também. Lango, mina. Hontoni, tasuke dashite kiyagaru to. Mada monku an no ka? Asaka, kanshin shite run da yo. Ya, chigau na. Arigato. Sugoi mamono da yo. うん。大丈夫。でも首飾りを取られちゃった。王家に代々伝わる大事なもので、お母様の形見だったのに。お嬢が無事ならそれでいい。さあ、帰ろう。 Tá, então agora o acampamento, deixa eu só ver ali. Tinha uma viagem rápida ali, outra aqui, tá. Não está nada muito distante, não. Ah! Tadaima, minna. Oh, yoku zo. Hara hette nei ka? Sugu ni ore ga meshi tsukutte yakkara. お前の料理なんて食べたら、せっかく助かった案が腹をかわす。そりゃひでえよ、ウドさん。自然と人が集まり、笑顔の輪が広がる。あの人徳はジャム国王譲りだな。なんかあいつ無理してね。 首飾りを奪われたのがよほどショックだったのでしょう。そうかな。あ、仲間たちはお祭り騒ぎだが、アンは参加しなくていいのか。だからこそだよ。半分悪魔だからか。 この先ずっと言わずにおくつもりかね。いつかは話すべきだと思う。だったら今でもいいじゃん。そんな勢い任せにもいかんのでしょう。だが秘密というやつは長く貯めるほど重たくなっていく。話せるなら早い方がいいと私は思う。そうだね。ありがとう。 Facilmente persuadida? Já falou? Minna, kite. Né? Aratamatte dou shita yo? Nan demo itte mina. Jitsu wa
私の体には半分悪魔の血が流れてるの。は？何の冗談だよ。冗談じゃないんだって。私も知らなかったんだけど、お母様は悪魔だったの。ランオ殿、アン様の話は本当なのですか？本当だ。なんてこった。ふざけんなよ。なんだよ悪魔って。ブレッドの言ってることは全部嘘だったんじゃねえのかよ。騙してたのはあんただったのか、ランゴさん。説明してくだされ、ランゴ殿。場合によってはレジスタンスの存在意義を揺るがしかねないお話ですじゃ。すまぬ。ジャム国王とリリス様がお嬢にさえ明かさなかったことを、それがしの判断で明かすことはできなかった。ジャム国王が悪魔に操られてたって話はどうなんですかい？ブレッドの話で嘘がなかったのはリリス様が悪魔だったということだけだ。ジャム国王が悪魔に操られていたなどということは絶対にない。お二人は心から愛し合っておられた。結構。しかしその判断に打算がなかったと言い切れますかな？否定はできんな。なんだよそれ。あれは嘘、これは本当とかさ。何を誰を信じていいのか分からなくなっちまったな。誰を信じるって、そんなの自分以外にいないじゃん。つうか、お前らアンが悪魔の子ならこいつの敵になんのかよ。それは少し頭を冷やして考える時間が必要だな。そうですな。明日の朝もう一度話しましょう。みんな、troféuzinho aí, confissão de Anne. Yeah. Aqui tem a oficina também, né? Tá. Você tá contando o... Ah, tem o blindado agora também, ó. Muito bem. Deve ter completado nossa rodinha de veículos aí. Tsurai omoi o sasete shimatta. Watashi wa ii yo. Sukoshi shokku datta kedo. Ima wa waruku nai na tte omotteru. Ojisan mo dekita shi. Ojisan tte yuu na. Sou ka. Beelzebub dono wa Lilith sama no. De...お仲間たちは放っておいていいのかね。ウドが言っていた通りだ。みんな考える時間が必要だろう。あなた方も休んではどうかな。部屋を用意してある。では案内しよう。gente, agradecidos.皆の考えを聞かせてもらえるかな。私はこれまで通りレジスタンスとして戦います。良いのか。
私は石膏ですから、自分の目で見たものしか信じません。私が見てきたお二人は信じられる人たちです。俺も続けるぜ。少し前ならトリケキャンプを出てったかもしれねえが、今は信じられる魔物もいるって知ってるからな。僕もレジスタンスを続けるに一票。みんな甘えな。まあでも党の案が起こってねえのに俺が怒っててもしょうがねえか。いいよ、ここは大人になってやれ。ビアンはどうかな。どうも何もアン様のおそばを離れるなど考えられませぬ。ビアン、みんなありがとう。そんで、これからどうする。もちろん、お父様を助ける。すみません、お嬢、王の幽閉場所は未だ分からずで。だよね。ジャム様に次ぐ作戦目標といえばアクアニウムですが。それならばエンドミル基地のレーダーでおおよその場所はつかめている。すっげえ、アクアニウムの場所が分かったのかよ。ほうとう、地図を持ってきてくれ。はい。高速移動していたアクアニウムとゼウの船から奪われたものを除けば、ブレッドの手に落ちていないアクアニウムはここですな。リアンダ戦艦か。水没していてナウテノジャンカーも手を焼く場所だというが、行かない理由にはならない。しかりだ、準備が整い次第すぐに立とう。では身軽な私たちは一足先に向かうとしようか。Nossa, essa altura só habilitou uma árvore de habilidade pra Ana. Assim como Hal e Fif, use os pontos de habilidade pra aprender novas habilidades. Tá bom. Que curioso, né? Vamos ali pra perto já. E vamos ver aqui também os personagens. Ah, o ponto que tinha, a gente gastou com o Thief, então deixa eu dar uma salvada aqui também. Boa. Ah, completou a rodinha de veículos. É bom, a locação ali é desconhecida ainda também. Conotari wa Sandorando to wa mata chigatta kiwashita ga aru na. Ore tachi mamono ni totte wa kūki ga kirei sugiru no mo iya na kanji da. Mattaku desu na.頭が痛くなります。A gente já passou por aqui, né?Totalmente já fez essa rota, mas
Vamos lá pegando a serra de novo. Será que aí deixa dar um... Ah, porque cortou... bastante caminho, tá? Aí, ó. Olha, isolamos o, o outro ali. Já tava acabando, mas ainda é pra subir mais. Acho que por aqui. É. Eu só não sei se a gente entra na caverna. Eu acho que a caverna não vai ter nada a ver com nada não. É. De fato não teve. Só pegar peça e material. Será que o cogumelo venenoso era tão destacado ali? ある場所での戦いはまず攻守を抑えるのが定石だ。下から上に攻めるのは大変だが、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 下から上に攻め
Onde é que é o destino final, pô? Porque, né? O que tá colocando aqui? Nada dessa rota aqui é... é novidade. As estradas lá que a gente fez agora há pouco também. Maluco, como fomos trollados pelo mapa. O negócio era aqui do lado, né? É, enfim, né? É o que é. しい地形が多いですな。今まで見手に入れたメカを使えばサクサク進めそうだぞ。私のメカが活躍するなら、メカニック妙理に尽きるね。あ、vale a pena pegar isso aqui, ó? Vale. Onde a gente tá agora indo além, tá? Tá começando a aparecer mapa de Xenoblade, isso aqui agora. こっちは資源が豊富な割にそんなに人間は多くなさそうじゃな。 村や町を作るのに適した場所が多くはなかったのかもしれない。その分人が住める場所には多くの人が集まっているんだろう。そうね。人にはびっくりするくらいたくさんの人が住んでるよ。やべえ。メカが壊れちまった。Nossa, dava um tirinho de explodir mesmo, né? E coloca onde a gente agora? Ah, até do lado ali. Aqui do lado deu pra passar lá. Bom, tem uma cidade ali, né? Tinha o... um treco d'água ali, vamos fazer isso, vamos deixar salvo ali perto do ponto de viagem rápida. Aqui, ó, a gente tá perto aí do objetivo, que é a nave de guerra afundada. Tem uma cidade zona ali pra ver também. Então, se a gente olha aí na sequência, que por enquanto eu vou ficando por aqui, agradecendo como sempre a companhia de vocês, valeu por todos os joinhas, comentários e compartilhamentos, aquele abraço e até a próxima!